Existem várias opções de remédios naturais que podem ajudar a aliviar a dor na coluna. No entanto, é importante lembrar que é sempre uma boa ideia consultar um profissional de saúde antes de iniciar qualquer novo regime de tratamento, especialmente se você estiver lidando com dor crônica ou grave na coluna. Aqui estão algumas opções. Cúrcuma. Cúrcuma esta especiaria tem propriedades anti-inflamatórias naturais que podem ajudar a reduzir a dor na coluna. Você pode adicioná-lo à sua dieta, consumindo-a em forma de chá ou cápsulas, seguindo as instruções do fabricante. Gengibre. O gengibre também possui propriedades anti-inflamatórias que podem ajudar a aliviar a dor na coluna. Você pode consumir gengibre fresco em forma de chá ou adicioná-lo a suco de smoothies. Óleo de peixe. Os ácidos graxos ômega-3 presentes no óleo de peixe têm propriedades anti-inflamatórias que podem ajudar a reduzir a dor na coluna. Você pode tomar suplementos de óleo de peixe ou incluir peixes ricos em ômega3, como salmão e sardinha, em sua dieta. Bosvelia: Esta erva também tem propriedades anti-inflamatórias e tem sido usada tradicionalmente para tratar a dor nas costas e na coluna. Você pode encontrar suplementos de bosvelia em lojas de produtos naturais. Massagem com óleo essencial, alguns óleos essenciais, como o óleo essencial de lavanda, Podem ser úteis para aliviar a dor muscular na coluna quando aplicados topicamente durante uma massagem suave. Acupuntura A acupuntura é uma terapia complementar que envolve a inserção de agulhas finas em pontos específicos do corpo. Muitas pessoas relatam alívio da dor na coluna após sessões de acupuntura. Exercícios de alongamento e fortalecimento Praticar exercícios de alongamento e fortalecimento pode ajudar a reduzir a dor na coluna. Fortalecendo os músculos ao redor da coluna e melhorando a flexibilidade. Lembre-se de que esses remédios naturais podem oferecer alívio temporário e complementar ao tratamento médico convencional, mas não substituem a orientação de um profissional de saúde qualificado. Se você estiver lidando com dor crônica ou grave na coluna, é importante buscar avaliação e tratamento adequados.